Que viagem é essa, véi? Se você mirar para a esquerda, vai acabar virando para a direita. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Eu não aguento mais essa vida. Tira motor, bota motor, aumenta pistão, diminui pistão, arrebenta, quebra, troca motor, tira tanque, bota banco, troca roda. O governo precisa liberar um auxílio racha. Não aguento mais. E aí, galera, boa tarde. Estamos aqui quase na praça. Toma! Ah, porra, ajuda! Quem não tem as manhas não entra, não. Tem a instrução de um profissional. Doce, doce como mel. Entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Peraí! Apaga essa peça aí, viu? Eu não quero saber o preço, eu quero saber em quantas vezes que parcela. É que respeitar. Bateu uma salva de palma aqui pro profissional.
É um mito. Gente, deveria estar estudando, mas apesar que meu pai não tá em casa, vou ficar dando ré e indo pra frente. Peraí! Beijo pra vocês. Vocês vão ver como eu sou uma ótima motorista, tá? É mesmo, é? Bom, botar um cinto, né, gente? Que a gente tá dentro de casa. Mas não é porque a gente tá dentro de casa que a gente não vai botar o cinto, tá? Garoto espertinho. Vamos aqui, primeira. Freio de mão. Aqui, ó, controle de embreagem, amor. O carro já tá indo pra frente. Agora a gente vai voltar aqui do ré. Não é aqui pro portão, né, gente? Porque eu não tô louca. Não tô louca ainda. Gente, que motorista, que motorista. Cabeça que estilo não é marra. E aí, Martin DJ, faz o sample de guitarra. Bota na cabeça que estilo não é marra. E aí, Martin DJ, faz o sample de guitarra. Bota na cabeça que estilo não é marra. E aí, Martin DJ, faz o sample de guitarra. Bota na cabeça que estilo não é marra. E aí, Martin DJ, faz o sample de guitarra. Não entendi esse final. Não entendi por nada. Cheiro de pneu queimado. Cheiro de pneu queimado. De carburador furado. Cheiro de pneu. Que respeitar. Rapaz, isso aqui que é carro, ó. Olha o nome, Celta, nome de guerreiro. Não é igual esse carrinho seu aí não, tem nome de Uno, nome de jogo de cartinha. Meu patrão, e esse seu carrinho velho aí, já botou quantos na rodovia? Rapaz, esses dias eu botei 170 nele, tava de terceiro, hein? 170, meu patrão, 190 o meu bota é sem a escada, com a escada passa de 220. E outra coisa, viu, além de ser guerreiro, isso aqui pode ser considerado um carro esportivo. É só rebaixar e colocar uns rodão, meu amigo, que as mina pira. Meu patrão, isso aqui de noite leva a família pra igreja, de dia, meia tonelada de cimento todo dia, rapaz, isso aqui é um tanque de guerra. Meu Deus, que mal serve pra fazer Uber. E econômico é aqui, viu, com 50 conto eu vou no Acre e volto. Meu patrão, e meu IPVA que é 12,50, dá pra tu? O ar-condicionado desse guerreiro aqui, meu amigo, se eu ligar, gela que cai o forro da porta. Mas se ligar em subir, não funciona não, viu? Rapaz, por um acaso, você já viu algum dia um Celta dar defeito? Isso aqui vale oficina, meu amigo. E tu já viu um Uno, meu patrão? É. Teu carro até que é bom, meu patrão. O seu também, Celta. Até que é bom, viu? Os dois são bons. Você é um homem.